Uma historinha. Quais histórias vocês querem contar? Que eu quero contar. Posso falar. É uma história real. Não sei se é real, mas vamos lá. Aconteceu com a Sara, minha amiga aqui do sítio. O meu irmão tá com ela. Esse é o irmão, o Felipe. Eu também tava. A gente dormiu lá na... Esse é o papai. A gente dormiu lá na casa da minha avó. Aí a minha amiga Sara quis ir ao banheiro. E meu irmão, ela viu uma coisa no espelho. E a metade da história o Felipe conta. Não, eu não sei. Tá Eu vi. Não quero contar. E aí, a Sara, ela foi no banheiro. Aí ela foi lá e ela viu uma coisa no espelho. Aí eu fui lá também e aí eu não vi nada. Agora eu tô vendo. Peraí, já. Aí como ele falou que não viu nada lá, aí a gente voltou a assistir, que a gente tava assistindo na TV da minha avó. Aí quando já era um pouquinho mais tarde, quem quis ir no banheiro fui eu. Ixi, E aí? eu vi a mesma coisa que ela. Meu Deus. E o meu irmão veio atrás, porque eu e ele tava com vontade de ir no banheiro. Então, aí a gente viu alguma coisa. Vai O que você viu? Aí, eu Papai não se sabia o que eu assustou. vi. Parecia a loira do banheiro misturado com uma cor verde. Quê? Com aquele bicho lá, aquele bicho da oração do mal. Freira. A freira. Não sei o que foi. Até hoje eu não sei o que foi. E essa é a minha história. Tô brincando! Não acabei. Aí chegou amanhã e eu fiquei com muito sono. Sério, eu fiquei com muito sono porque eu fiquei acordada até bem tarde. A Clara e o Felipe já foram no Que mim. horas que acontecem as coisas? 3 da manhã. E a gente. E eu e o Fê foi 3 da manhã. E 25. A Sara foi 3 da manhã só 3 horas da manhã. Eu e ele foi 3 da manhã e 25. Aí, por isso que a gente viu isso. Então, assine o nosso canal e mais histórias virão. Depois vai ter uma